esse é um trecho da matéria que a gente vai passar daqui a pouco. Mas, para não ficar falando vagamente aqui, já que vocês são estudantes de jornalismo, né, vão começar na profissão, já começaram, eu preferi anotar, eu anotei umas duas ou três coisas assim que eu aprendi ao longo do exercício da profissão. Eu comecei a trabalhar muito cedo, com 16 anos, como repórter lá do Diário Pernambuco. Então, nessa brincadeira, já faz 40 anos, né? Que entre idas e vindas e tal, eu estou mexendo com jornalismo. Então, eu acho que, inevitavelmente, depois de tanto tempo, você termina aprendendo algumas coisas. Eu acho que a gente pode, em qualquer profissão, seja lá você astronauta, gari, economista, nutricionista, seja lá o que for, eu acho que a gente tem que escolher uma bandeira que sirva de motivação para a gente trabalhar e produzir. Você pode escolher 1.500 bandeiras no jornalismo. Eu escolhi uma, pessoalmente, que é fazer jornalismo é produzir memória. Porque a gente sempre diz que o jornalismo é aquele primeiro rascunho da história, né? Isso eu acho que é verdade. E é uma motivação que a gente pode ter no exercício da profissão. Eu só quero fazer uma ressalva rápida aqui, que eu não quero ficar pontificando, parecendo que eu tenho grandes ideias aqui sobre jornalismo. Eu não tenho, infelizmente. E eu sempre tenho uma certa reserva, assim, com em relação à pretensão do jornalista, né? Que vocês devem saber que poucas profissões, eu acho que a gente vai achar tanta gente pretensiosa quanto no jornalismo, né? Eu diria que 98,9% dos jornalistas se julgam mais importantes do que realmente são. Outro dia eu até brinquei no Twitter, eu disse, o jornalista típico é aquele cara que acorda de manhã, olha para o espelho e diz, qual é a lição de música que eu vou dar a Beethoven hoje? Ou qual é a lição de futebol que eu vou dar a Pelé? Eu acho que a gente tem que se policiar um pouco para não cair nessa ego trip, né? Mas eu sempre faço uma ressalva também, o seguinte, há dois tipos de pretensão no jornalismo. Há aquela pretensão descabida e frequentemente ridícula do jornalista que se julga mais importante do que o assunto, ou mais importante do que o entrevistado. E há uma pretensão saudável, que é aquela, e essa eu sempre recomendo, essa pretensão saudável, que é o seguinte, é se você for pautado para fazer uma entrevista, sei lá, vou chutar aqui com Roberto Carlos ou com Pelé, que normalmente nunca dizem nada de muito interessante, o jornalista burocrata diria, não, pô, de novo, pelo amor de Deus. Eu acho que você tem que ter a pretensão de imaginar. Em 1.000 entrevistas ele não disse nada de interessante, por que não na 1.001ª ele não pode me dizer? Então você tem que ir lá fazer e se esforçar para voltar com uma boa matéria para a redação. E eu quero aproveitar até então, já que para a gente não ficar só no oba-oba aqui, eu acho que eu quero alguma coisa com uma visão mais crítica sobre o jornalismo. Então, o que é a entrevista, já que o assunto da mesa é esse? A entrevista é a matéria, produz a matéria-prima do jornalismo, né? O primeiro, você pode fazer uma matéria sobre um buraco na rua ou uma matéria sobre a presidência da República. O ponto de partida vai ser sempre uma entrevista. Então, a entrevista é a matéria-prima do jornalismo. E isso eu acho que é fundamental, isso é uma qualidade importante para o jornalista, você tentar ser um bom entrevistador. Então, eu faço o que é que uma entrevista deve ser? Basicamente, eu acho que a entrevista tem que ser necessariamente um instrumento de prospecção e de revelação sobre o entrevistado. Nunca de congratulação, que é uma praga do jornalismo brasileiro, aquelas entrevistas congratulatórias, né? Especialmente com celebridades. Quero que você chegue lá, a chance de sair alguma coisa interessante de uma entrevista congratulatória com alguém, famoso ou não, é de 0 vezes 0 vezes 0 ao cubo multiplicado por 0, ou seja, 0. E isso a gente nota especialmente em entrevistas com celebridades aqui no Brasil. E para marcar a diferença, basta ver as entrevistas coletivas de presidentes americanos, por exemplo, a CNN passa frequentemente, você vê com frequência, na Casa Branca, entra o presidente, quando abre as perguntas, o tom das perguntas é muito mais inquisidor, né, do que aqui no Brasil. Lá o jornalista pergunta sem nenhum problema, o presidente dos Estados Unidos, o senhor disse há 2 anos que a inflação ia ser de 2%, a inflação agora está dizendo que foi 4%, o senhor mentiu
há 2 anos ou está mentindo agora. É nesses termos, assim. E aqui a gente, não sei se por um problema cultural, aí eu não vou me arriscar a fazer sociologia aqui, mas no Brasil o tom é muito mais homenageado do que fora. E se você não usa a entrevista como instrumento de revelação sobre o entrevistado, frequentemente o resultado do seu trabalho não vai ser tão bom. Uma vez eu li um livro de um velho jornalista inglês. Ele diz uma frase muito interessante. Ele diz que no início da carreira ele ouviu de um chefe uma lição que ele nunca mais esqueceu. O chefe disse a ele o seguinte: olha, toda vez que você estiver entrevistando um primeiro-ministro, um presidente de um sindicato, um jogador de futebol, um gari, seja quem for, intimamente você sempre pergunte a você mesmo: por que será que esse bastardo está mentindo para mim? Não precisa fazer essa, dizer isso em voz alta, você basta repetir para você mesmo e manter essa atitude de desconfiança e de dúvida. Isso é fundamental para o jornalista. Então, para ser bem objetivo aqui, eu diria que a partir das coisas que eu vivi, depois a gente pode contar alguns casos mais específicos, né? Que é outra mania de jornalista ficar citando nome de gente famosa e de situações, a pessoa pensa, pô, esse cara é tão importante. Eu sempre me lembro de um, que geralmente é uma empolhação isso, você passa 15 minutos com o cara e passa o resto da vida, pô, Pelé me disse que não sei o quê. E é o que acontece, a vida da gente é assim. Eu sempre me lembro de uma história que saiu de um perfil de um jornalista, um colunista americano na New Yorker. Ele escreveu um perfil sobre um colunista de um jornal sensacionalista americano. E esse colunista escreveu uma coisa genial. Ele só escreveu sobre escândalos, artistas de cinema e tal. E ele passou a vida perseguindo a Ava Gardner, que era atriz, queria uma entrevista e ela não queria falar com ele. Então, uma vez, numa boate lá em Nova York, ele se encontrou com a Ava Gardner e abordou. Ela não quis conversa e jogou uma taça de champanhe no rosto dele. Aí ele escreveu o livro da coluna dele no dia seguinte, foi o seguinte: ontem eu dividi uma taça de champanhe com a... Eu acho que é o que a gente passa a vida fazendo no jornalismo, né? Dividindo a taça de champanhe com Pelé, Ayrton Senna, Roberto Carlos e tal. Então eu posso contar algumas histórias aqui, mas sempre com essa ressalva de que a taça de champanhe não foi tão literal como pode parecer. Então, os pontos capitais, assim, que eu diria em relação à prática da entrevista. Primeiro, isso é importante vocês tomarem a decisão já desde agora na faculdade, para depois vocês não virarem elementos nocivos à profissão quando estiverem exercendo o jornalismo, que é o seguinte: não se deixar contaminar por um vírus que provoca uma doença que eu... Um dia eu vou registrar isso na Organização Mundial de Saúde. É uma doença que eu batizei de Síndrome da Frigidez Editorial. O que é essa doença? É o seguinte: o jornalismo, o jornalista, por natureza, passa a vida manuseando fatos extraordinários, né? Só chega na redação ou só interessa ao jornalista o que é extraordinário. Interessa saber que um avião teve uma turbulência, que a aeromoça caiu no chão, o presidente vomitou e tal. Ou, em última instância, que o avião caiu. Espero que não, mas isso é que é notícia. Isso é o extraordinário que interessa aos jornalistas. Acontece que, depois de 10, 20, 30 anos lidando com o extraordinário, o jornalista corre um risco seríssimo de um dia achar que o extraordinário é ordinário. Ou seja, deixou de ser notícia. E o que? Ele se transforma, então, naquela figura lamentável do derrubador de matéria, né? Que se vocês vão toda a redação, nesse momento agora, às 7h28 do dia 5, né? Alguém está derrubando uma matéria em alguma redação, podem ter certeza. Tem um chefe entediado dizendo: não, isso não vale matéria. Ou então a frase tétrica: a Folha deu, assim, se um jornal deu a notícia, a gente não vai dar, não vai fazer a matéria. Então, o jornalista, no dia em que ele perder essa capacidade de se espantar diante dos fatos, ele morreu para a profissão, virou um burocrata. Então, primeiríssima medida, se vacinar. Isso aqui é feito vacina obrigatória, aquele negócio de sarampo, catapora e tal, se vacinar contra a frigidez, a síndrome da frigidez editorial. Depois, não se deixar contaminar por preferências ideológicas na hora de exercer a profissão.
Você pode pensar que, mas isso existe? Existe, sim. E eu conheço jornalistas que não entrevistariam George Bush porque é de direita e invadiu o Iraque, e outros que não entrevistariam Fidel Castro porque é um ditador. Eu acho que, jornalisticamente, você tem que ter interesse jornalístico igual, tanto em relação a George Bush quanto em relação a Fidel Castro. Patrulhagem ideológica a gente exerce na cabine de votação, na mesa do bar, seja lá em casa, na hora do jantar, seja lá onde for. Mas jamais no exercício da profissão, porque eu acho que isso é uma traição ao jornalismo. E a gente assiste frequentemente a esses casos de jornalistas que se deixam, que se transformam em patrulheiros ideológicos. A gente vai exibir um trechinho de uma matéria aqui, são uns 3 minutos mais ou menos, de uma entrevista que eu fiz com o general, foram dois generais, né, o Newton Cruz e o Leônidas Pires, que são figuras, foram figuras importantes do regime militar. E quando acabou a entrevista com o Newton Cruz, eu até disse a ele, não estava querendo bancar o bom moço, não, eu fui sincero, eu disse a ele, olha, jornalisticamente o senhor me interessa tanto quanto Luiz Carlos Prestes, que era líder do Partido Comunista, e eu entrevistei, a quem eu entrevistei algumas vezes. E realmente isso era verdade, porque isso, eu modéstia à parte, eu posso dizer que fui premiado pelo meu interesse, assim, eu vi o general, estava lá de pijama em casa, e eu tenho colegas que diriam, não, mas eu vi o general, chefe do SM, general de direita e tal, não faria, simplesmente derruba a matéria antes de ser feita. Eu procurei insistir, ele não queria falar, na quarta tentativa ele finalmente aceitou, e a gente, eu acho, produziu um documento, aquela história que eu falei, de produzir memória. É uma matéria-prima, assim, sobre a memória do regime militar. Então, eu acho que o jornalismo, isso é proibido. O jornalista, não espere que algum chefe diga isso a você. Você, com você mesmo, diga. Eu não vou deixar que minhas preferências ideológicas ou políticas contaminem o exercício da profissão. E outra coisa que eu acho fundamental é não fazer jornalismo para jornalistas, mas para o público. Isso é um pecado que muitos jornalistas cometem. O que é isso? Você está na redação, alguém tem um assunto super importante para fazer, aí alguém diz aquela frase tétrica que eu falei agora, a Folha deu, ou o Globo deu, ou a Record deu, e você deixa de fazer uma matéria porque um outro veículo publicou a mesma coisa. Deixa por orgulho e por mil motivos, e por insensibilidade também, e você deixa de fazer a matéria. Ou seja, você imagina na sua... O jornalismo termina sendo pirando um pouco também, né? Como se diz vulgarmente, viajando na maionese, né? Então você imagina na sua cabeça que o público é feito por maníacos que em casa de manhã ficam comparando. Ih, a Folha deu aqui uma matéria, mas o Globo não deu, não é? Isso é loucura, que só existe na cabeça do jornalista. Sua mãe, sua avó, sua tia, seu primo, seu irmão, que não é jornalista, não estão pouco se importando para isso, quem deu, quem não deu. Isso é coisa, ainda mais hoje com a internet, né? Eu acho que o bom jornalista faz o quê? Não interessa que a Folha deu, seja lá quem deu. Por que você tem que se lançar um desafio? Quem disse que eu não poderia fazer melhor? Quem disse que eu não poderia achar um ângulo inusitado sobre aquele assunto? Porque as grandes matérias nascem daí, da sensibilidade de quem faz, né? Então a gente pode citar aqui 500 casos, mas, por exemplo, eu vou citar um longo clássico aqui, o Gay Talese, que é um dos pais do novo jornalismo. A matéria, ele é muito famoso, ficou pela matéria que ele fez sobre Frank Sinatra. Ele escreveu um perfil de Frank Sinatra sem entrevistar Frank Sinatra, porque o Frank Sinatra não quis dar entrevista. Mas eu acho que o melhor texto dele não é nem esse. É sobre um assunto que um outro jornalista diria, pô, mas isso não vai render matéria. Que é o seguinte, ele um dia ficou curioso sobre a figura do redator de obituários de um jornal. Que era aquela figura, assim, em tese, menos interessante, o cara que sentava lá na última fileira, ficava escrevendo a notícia, o perfil do cara que morreu, ou ficava imaginando quando o presidente morresse, que é que o qual vai ser o lead que eu vou escrever. Então eu ficava imaginando o lead, qual seria o texto que ele faria. Então, o que foi que ele fez? Colou nesse redator de obituários e escreveu um texto que é uma aula de jornalismo. Isso aqui saiu aqui no Brasil, naquela coleção da Folha, da Companhia das Letras, aliás, Jornalismo Literário, esse livro do Gay Talese, chamado Fama e Anonimato.
E vocês vão lá nesse capítulo do redator de obituário, que é genial. É o tipo do assunto que um jornalista burocrata provavelmente desprezaria, mas um jornalista com sensibilidade, ninguém precisa ser gay talês também, claro, para fazer, mas é uma bandeira, assim, é um caminho. E o próprio gay talês tem um outro exemplo também que eu acho super interessante. A primeira, eu entrevistei, fiz uma matéria, está no site da Globo News há pouco tempo, com ele, né, ele esteve no Brasil, e ele foi uma das primeiras matérias que ele fez. Foi o seguinte, ele estava andando em Nova York, aí viu, tem aqueles letreiros luminosos que tem nos edifícios de Nova York, ali na Broadway, né, que ficam passando as manchetes dos jornais, né, passa o dia inteiro aquele, o presidente Chaves morreu no hoje, não sei o que, sai as notícias do dia. Então ele ficou imaginando, quem é que opera aquilo? Quem é o cara que bota aquela luz? Se queimar uma luz daquela, quem é que troca aquela luz? Quem é o cara que opera aquilo? Foi lá detrás no edifício e escreveu um perfil sobre o cara que operava aqueles letreiros luminosos. Ninguém pediu ele para fazer, foi uma pauta que ele inventou. Foi lá e entregou ao chefe, olha, está aqui, isso aqui, a matéria foi publicada, e a partir daí começava a nascer essa lenda chamada gay talese, né? Então eu acho que é uma coisa fundamental esse exercício da sensibilidade. Você tem que olhar, se você quiser realmente ser jornalista, você tem que olhar o mundo, né, e a vida com olhos jornalísticos. Então, nesse sentido, eu prefiro me considerar assim, pode parecer pretensioso, mas eu prefiro me considerar meio dissidente dessa mentalidade jornalística do cara que se julga mais importante do que é, que jornalista que acha. Hoje, com a internet, então, especialmente com a internet, está no meio de uma revolução genial, né, provocada pela internet. Eu acho que a internet desacralizou totalmente a figura do jornalista, né? Antigamente, aquela figura do jornalista, que ficava aquele grupinho na redação, reunido, decidindo o que é que a humanidade vai saber, isso, a internet passou por cima, né? Atropelou. Hoje, eu tenho, se você, provavelmente, o Twitter deu primeiro a notícia da morte do Chaves do que os grandes órgãos de comunicação. Eu mesmo já vivi isso, uma situação completamente, foi uma coincidência incrível. Eu estava, acho que foi um sábado à noite, na internet, aí alguém no Twitter, isso foi antes do Obama anunciar a morte do Bin Laden. Então estava aquele, alguém, não sei como é que surgiu esse boato lá nos Estados Unidos, mas alguém postou no Twitter dizendo o seguinte: o Obama vai falar daqui a pouco e parece que vai anunciar a morte do Bin Laden. Assim, meio o cara, mas no Twitter. Aí na mesma hora eu entrei no site, não tinha nada ainda no site de jornalões e tudo. E era, aí o que é que você faz numa hora dessa? Aí entra aquela coisa da credibilidade, né? Você vai para o site do New York Times, ou se for aqui no Brasil, sei lá, do Globo, da Folha de São Paulo, um jornalão desse, para você ver se aquilo era verdade. Mas a primeira informação foi um cara do Twitter. E na própria noite da morte do Bin Laden, vocês devem ter ouvido falar isso, a primeira, quem deu a informação foi um vizinho do prédio onde o Bin Laden foi capturado, que postou no Twitter que estava ouvindo um ruído de helicópteros, né, perto de casa, deu a primeira notícia. Você pode, milhões de outros casos assim, a gente pode até discutir depois o que é jornalismo e o que não é jornalista, o que não é jornalismo. A boa notícia para vocês é que eu acho que vai ser sempre preciso ter alguém para hierarquizar as informações, para contar de uma maneira clara o que aconteceu, né? Porque também já não é tão só porque a internet existe, não quer dizer que a humanidade inteira se transformou em repórteres e bons redatores. Você vê umas loucuras. Mas também vê muita coisa boa na internet. Então, eu acho que essa... Eu aconselharia um estudante de jornalismo a se esforçar para pensar com a cabeça, não necessariamente de jornalismo, mas com a cabeça das ruas, que é para você não perder essa sensibilidade. E aí eu tenho... E essa obsessão com a informação também, que pode parecer uma coisa óbvia a gente dizer que é preciso ter, mas isso a gente não pode perder de jeito nenhum. E a gente tem lições até das figuras mais... Uma vez eu estava comentando com ela que a gente... Eu fiz uma entrevista lá em São Paulo com o Carl Bernstein. Eu sempre chamava Bernstein, mas ele é Bernstein, né, pronúncia? Que é um repórter que realizou o sonho de todo repórter, que é derrubar um presidente da República, né? Eu acho que você deve ter essa pretensão. Se não der para o presidente, vai baixando. O presidente da Câmara, vereador do Palmeiras, do Madureira, da escola aqui da universidade, não sei, mas... Eu acho
sonho do jornalista, essa coisa, essa ilusão de que você pode interferir na realidade, foi bem. Então, ele esteve em São Paulo, eu fiz uma entrevista com ele, e uma coisa que eu fiquei fascinado, eu estava lendo o livro que ele escreveu sobre Nixon, né, que ele foi dois jornalistas. Essa história é genial. Tem um filme com Robert Redford, Todos os Homens do Presidente, e o Dustin Hoffman, que vale a pena alugar e ver, quem não viu ainda. O que foi o que aconteceu? Um arrombamento, aparentemente sem importância, de um prédio lá em Washington, que eles começaram a investigar aquilo e terminaram descobrindo, em resumo, que os caras que arrombaram aquele prédio estavam, em última instância, a serviço do comitê de reeleição do presidente Nixon, que era do Partido Republicano. E esses caras arrombaram a sede do Partido Democrata em busca de documentos. Isso aí terminou em última instância provocando a renúncia do presidente Nixon dos Estados Unidos. E você, quando vai ler o texto que ele escreveu, qualquer outro jornalista que tivesse cometido uma façanha dessa, né, em última instância, mudar um presidente dos Estados Unidos, provavelmente passaria o resto da vida com um rei na barriga, dando lição de ciência política e sociologia. Mas você pega o texto, a descrição que ele faz da... a reportagem que ele escreveu, você vê aquela obsessão com a informação, né? Ele diz lá assim, no dia em que anunciou a renúncia, o Nixon acordou às 5 horas da manhã, só dormiu 4 horas durante a noite, pediu o primeiro telefonema para a telefonista da Casa Branca às 6h18, sei lá quando, tomou um cereal, comeu cereal com leite, um suco de laranja, às 9h15 ele mandou chamar o barbeiro que atendia ele há não sei quanto tempo, e disse, foi até essa coisa, foi engraçada, que a hora do presidente perguntou ao barbeiro se ele poderia estar na Casa Branca em 15 minutos. E o barbeiro foi, ele morava perto da Casa Branca, e esse barbeiro foi a primeira pessoa a quem Nixon deu uma pista de que iria realmente renunciar. Ele somente, o Nixon disse, olha, foi muito bom ter convivido tanto tempo com você aqui e tal, e aí o cara sentiu ali que o pronunciamento que ele ia fazer horas depois, na verdade, era a renúncia. E essa aí, o Paul Bernstein e o Bob Woodward, que fez a reportagem, eles apuraram obsessivamente esses detalhes. Isso aí que eu acho que é uma lição de humildade, porque eles poderiam fazer, né, escrever só uma coisa grandiosa, mas se esse detalhe humano, né, vamos dizer assim, aquilo foi que enriqueceu a reportagem. E a outra coisa que eu acho que os jornalistas, especialmente os jovens jornalistas, têm que ter, é uma preocupação obsessiva, aí tem que ser obsessiva mesmo, se você quiser ser jornalista, com a qualidade do texto, né? Uma vez, numa conferência, internamente na Folha de São Paulo, isso foi publicado depois num livrinho, o Paulo Francis, que morreu, né, em 97, mas, assim, independentemente de quem gostasse ou não do que ele escrevia, porque ele era muito polêmico, era politicamente incorreto, então tinha muitos inimigos, mas ele tinha um texto arrebatador. Ele publicava uma página inteira domingo no jornal e na quinta-feira duas vezes por semana, e você começava a ler e ia até o fim. Tinha um texto assim arrebatador. E o Paulo Francis lamentou nessa conferência que não existia aqui no Brasil o que ele chamou de uma tradição de uma prosa clara e instruída. O que é isso? É o compromisso do jornalista e do escritor com a clareza, basicamente isso. Uma prosa clara e instruída, que você seja claro e que seja agradável de ler, que seja bem informado o seu texto. E ele reclamava de que aqui no Brasil, por conta de mil coisas, um academicismo exagerado, talvez, ele dizia que aqui frequentemente se confundia a ideia de que se achar escrever bem era escrever difícil, quando é exatamente o contrário, né? Escrever difícil é escrever mal. Quem escreve difícil, escreve mal. E quem escreve bem, escreve claramente. Que era o caso, aliás, do Paulo Francis, e eu recomendo a leitura. Tem dois livros que são encontráveis aí, foram relançados há pouco tempo. Um se chama O Afeto que se Encerra. É um livro de memórias, meio memórias do Paulo Francis. E outro é 30 anos esta noite, que foi sobre os 30 anos do golpe de 64. E é um texto brilhante, eu acho, a qualidade jornalística do texto de Paulo Francis. Então, isso é uma contribuição, que a gente pode estar parecendo uma coisa distante, mas isso é uma contribuição diária dos jornalistas, que cada um de vocês pode dar
nessa criação dessa tradição de uma prosa clara e instruída no Brasil. Isso vai passando de geração para geração. Teve o exemplo de Paulo França, ele influenciou outros escritores. E hoje na internet você vê uma rapaziada com, que você nota que tem, escreve com essa, um texto claro e instruído. Então é uma influência que é difícil de medir, mas isso vai passando de geração a geração. E hoje, com a famosa, com a ascensão da classe C, que eu acho uma coisa louvável, né? O Brasil deixar de ser aquela coisa, país supostamente, aquele aeroporto branco e a praia... O Brasil sempre a tradição foi essa. Os brancos vão para o aeroporto e o pessoal, os pretos vão para geral do Maracanã e para a praia. Eu acho legal essa coisa da ascensão da classe C de acabar de... gerou até comentários preconceituosos de gente incomodada dizendo que o aeroporto está vindo numa rodoviária. Tomara que vire mesmo. Mas não é isso. Por conta dessa ascensão da classe C, aí eu tenho uma crítica a fazer em relação à qualidade do texto, especialmente da TV. Para essa classe C, cada um tem uma tese sobre isso, né? Mas houve um empobrecimento brutal do texto jornalístico. Se você pegar na televisão, que é uma loucura, está se criando um monstro na televisão, que é o seguinte: nem é o texto clássico jornalístico e nem é o texto completamente falado, falado naturalmente. É um monstro que mistura as duas coisas. Então é gente que acha que você botar no meio da frase, você acha que está fazendo um texto informal. Isso. Quando o cara quer fazer um texto que pode parecer, olha só, gente, e aí, isso eu acho que empobrece o texto. Ou você faz um texto clássico, jornalístico, presidente Dilma Rousseff vai vetar a lei dos royalties, ou faz uma conversa de comadre, fica sentado com coçando o pé e falando, olha aí, vem cá, presidente Dilma. Então, não está seguindo. Hoje a gente está no meio termo, que é um monstro sem cara, né? E o Paulo França já dizia, já muito antes dessa coisa toda, mas ele reclamava do texto da imprensa brasileira. Uma vez, numa coluna dele, ele escreveu: nossa imprensa, previsível, empolada, chata. Como é chata, meu Deus! Foi a frase que o Paulo França escrevia. E, de certa maneira, eu acho que ele tinha razão. Se você comparar a imprensa brasileira, por exemplo, os jornais brasileiros, são bem feitos tecnicamente tudo, mas os textos, às vezes, ficam parecendo, parece que foram escritos por um robô que escreveu tudo, da primeira à última página. O problema não é nem ter sido um robô, é ser um robô entediado, que é o pior de tudo, né? Se inventasse uma máquina de escrever, tudo bem, mas aqui são textos completamente anônimos. Aquele, você, uma vez você vê uma entrevista, você não sabe nem onde foi feita, né? Uma vez eu vi uma entrevista com um ex-presidente Itamar, ainda me guardei isso, não sei porquê. Não tinha uma referência onde foi aquela entrevista, como é que ele estava. Era só aspas e vai embora. Eu acho que houve esse... É um compromisso que o jornalista tem que ter, eu acho, de lutar contra esse empobrecimento do texto. E como é que você luta contra isso? Lendo, né? Ninguém inventou ainda um jornalista que nasce um bom texto, por geração espontânea. Você acorda um belo dia, vem aquela luz do Espírito Santo e vai, você começa a escrever bem. Não. Existe uma lei que é universal. Só escreve bem quem lê muito. Ponto. E ler muito, uma leitura, não precisa ser aquela coisa chata de você chegar aqui e dizer, olha, vocês têm a obrigação de ler esses 10 livros e tal. A maioria vai, ai meu Deus, eu não vou ter coragem de ler isso, tenho paciência, tenho um saco. Eu acho que a escolha dos autores e das leituras pode ser uma coisa meio anárquica mesmo, vai depender do gosto de cada um. Você não pode perder a curiosidade e o ímpeto de ler. Você começa ali, descobre, gostou de Paulo Francis, compra outro livro dele, vai ler os textos do Guentalese, lê um livro de ficção, vai ler as crônicas de Rubem Braga, que são geniais, as reportagens do Joel Silveira, que eu fiz agora um documentário sobre ele. Você vê lá, aquilo é uma lição do jornalismo também. Ele foi fazer uma entrevista com Getúlio Vargas, passou 5 minutos com Getúlio Vargas no Palácio, Getúlio Vargas achou que ele era pedir emprego, com aquelas relações meio condenáveis, né? Naquele tempo existentes jornalistas e governantes, ainda existem, mas naquele tempo era uma coisa muito mais promíscua. Então, o Getúlio Vargas achou que ele ia pedir um emprego. Quando o Joel disse que queria uma entrevista, Getúlio Vargas se levantou e foi embora. Então, qualquer outro jornalista diria, bom, não teve entrevista, não teve nada, não vai ter matéria. Ele escreveu um texto, que é um clássico jornalístico, o Joel, sobre essa frustração da entrevista que não teve.
Ele descreve a mão de Getúlio Vargas, diz que era uma mão de moça, uma mão delicada, uma mão fina. É, a fumaça azul do charuto dele no gabinete presidencial, o gesto de irritação que ele teve. Então, esse, um livro do Joel chamado Tempo de Contar, que é encontrável também nos Sebos, pelo menos, que lá ele publicou esse texto do encontro dele. Parece que o título, se eu não me engano, é meu primeiro, único e desastrado encontro com Getúlio Vargas, que é o tipo da leitura que faz bem aos jornalistas, né? A primeira coisa que eu queria dizer para vocês é que eu sou um bicho de televisão. Eu acho que, diferente dos colegas que estavam aqui na mesa anterior, e diferente do Gereton, que por muitos anos trabalhou em jornal, eu trabalhei minha vida inteira em televisão. Então, com um período na internet, mas era uma época que a internet era como a nave do Plactis 1, era, não sabemos para onde vamos, mas vamos felizes mesmo assim. E logo depois voltei para a televisão e estou lá e aqui até hoje. Então eu queria, enfim, dividir um pouco com vocês um pouco que eu sei sempre na televisão. E na televisão, a coisa que mais me chama atenção no fazer jornalismo é que a autoria que você faz e cada decisão que você toma é compartilhada, né? Muito mais do que no jornal impresso, onde sim, tudo é muito compartilhado e debatido e conversado com os editores. Na televisão, o fazer é muito compartilhado, é um trabalho de equipe o tempo inteiro. Então, é um pouquinho dessa experiência que eu quero dividir aqui com vocês. Eu sou produtora, que é um grande ponto de interrogação para todo mundo em geral. Durante muito tempo eu tive que responder para minha família o que eu fazia. Assim. E olha que eu sou jornalista, não é nem uma profissão assim, enigmática. O produtor, ele, no jornalismo televisivo, ele é uma peça de encaixe entre o repórter, o editor, o cinegrafista. Ele é ao mesmo tempo uma pessoa que está envolvida com todas as fases da matéria. E aí isso passa pela escolha da pauta, a pensar como essa pauta vai ser executada, muitas vezes executar junto com o repórter ou executar sozinho, no caso do Fantástico, que é o programa que eu trabalho. Ter um diálogo constante com a equipe técnica, com o cinegrafista, com o editor. Claro que durante o processo de captação da matéria, nossa função é muito mais atuante, porque a gente está ali apurando, gravando, fazendo, de fato, com as mãos na massa. Mas durante a edição é bastante importante também, porque é o produtor que vai estar trocando com o editor informações sobre o que foi feito e explicando, olha, se a gente tem tal entrevista em tais condições, foi porque isso foi possível, ou a gente não está satisfeito ainda com isso aqui, a gente vai além, então, peraí, tem mais coisa por vir. Então, assim, uma função que ela é enigmática justamente porque ela é muito plural. E eu me sinto muito confortável nessa autoria compartilhada das matérias, porque eu acho muito saudável esse projeto, esse processo. Claro que às vezes é um pouco frustrante, porque você discorda de quem está trabalhando com você, mas a maioria das vezes é um processo que te leva para frente, que te leva para fazer o melhor, e para, enfim, é aquela história que duas cabeças pensam melhor do que uma. Eu gosto de trabalhar com produção, porque, primeiro de tudo, eu acho que o jornalismo televisivo, ele acaba se confundindo, às vezes, um pouco com a imagem do repórter. Então, por isso também eu me sinto muito confortável de estar por trás das câmeras, porque isso te deixa também, às vezes, à vontade para ganhar certos espaços com o teu entrevistado ou com o teu objeto de matéria, que o repórter nem sempre pode ganhar, porque ele está de frente para a câmera e ele tem que ter uma neutralidade que também se manifesta no visual dele. Então, eu gosto muito também dessa possibilidade de estar nos lugares e entrevistar as pessoas de uma forma mais invisível
e nunca ninguém me reconhece, e nunca ninguém sabe que eu estou ali para fazer a matéria. Então, eu sou uma defensora aqui da produção, apesar de ninguém saber o que o produtor faz. A outra coisa que eu queria falar é que quando me convidaram para essa mesa e eu vi que o tema era grandes entrevistas e grandes reportagens especiais, eu fiquei me perguntando o que é uma reportagem especial. Né? Por que eu posso colaborar? Por que eu fui chamada? Por que eu vou lá? Me botou essa pergunta também. Apesar de que no Fantástico existe um núcleo de reportagens especiais, eu sei exatamente a diferença entre o que esse núcleo faz do resto, mas eu acho que não é isso, é mais assim. O que é uma matéria especial? O que faz uma matéria especial? E aí eu fiquei pensando várias coisas. Será que é uma matéria mais longa? Com mais elementos? Com mais informações? Com mais tempo na TV ou espaço no jornal? Será que era uma matéria que tem mais pessoas falando? Ou será que ela vai além de um assunto que todo mundo já falou? E eu cheguei à conclusão que a matéria especial, na verdade, o que é especial não se reflete tanto no resultado da matéria, mas mais no processo como ela é feita. Claro que uma matéria especial, enfim, talvez tenha a resposta seja sim para aquelas perguntas anteriores. Sim, ela é maior? Sim, ela tem mais elementos? Sim. Mas, para mim, a matéria ela é especial não pelo resultado final, mas sim pelo passo a passo que nós, jornalistas de uma equipe de TV, percorremos para chegar até ela. E esse passo a passo, por que esse passo a passo é mais especial do que o dia a dia do jornalismo? Porque você tem mais tempo, porque o tempo te permite estudar mais, e se o tempo te permite estudar mais, te permite também refletir mais sobre aquilo que você está fazendo. E a reflexão, quando você tem informação e você usa aquilo para refletir sobre o que você está fazendo, te faz também abre novas perguntas e abre novas possibilidades para a própria matéria. E esse processo é o que eu considero o processo de uma matéria especial. Claro que, às vezes, o editor vai te propor fazer uma matéria especial e você não vai ter nem tempo, nem os instrumentos, porque o jornalismo também é muito instrumental, assim, no sentido de você... Se você precisa viajar para fazer matéria, você tem que poder viajar, ter verba para viajar, ter recurso, ter acesso. Então, assim, tem instrumentos que te permitem fazer um jornalismo mais apurado. E claro que nem sempre essas são as condições em que as matérias especiais são feitas. Mas, assim, falando em termos gerais, eu acho que é isso. É você ter a possibilidade de ouvir mais fontes sobre o mesmo assunto, estar em vários lugares para falar sobre um assunto, tirar conclusões depois de ir nesses lugares e não antes. Às vezes, uma matéria feita no dia a dia, numa tarde, na redação, é uma matéria que você... Não adianta, o deadline acaba sendo teu inimigo, no sentido de ter mais informação e de ter as escolhas ideais para aquela matéria ficar interessante. E, no caso da matéria especial, você tem esse privilégio de caprichar. E capricho, na verdade, foi a palavra que eu encontrei para definir... Nossa, mãe. Já que a gente tem que ficar aqui, né? Capricho foi a palavra que eu encontrei para definir o processo da matéria especial, que é um processo, às vezes, também... Uma confissão aqui bastante angustiante, porque você fica muito tempo, o jornalista é muito inquieto e muito interessado em muitas coisas ao mesmo tempo, e às vezes a matéria especial te obriga a ficar muito tempo, 3 semanas, 1 mês, 2 meses, 6 meses, como eu já fiquei, focado num assunto, e aquilo é angustiante, porque você, no segundo mês, na segunda semana, se pergunta, será que eu estou fazendo a coisa certa? Será que eu estou indo pelo caminho certo? Será que eu estou fazendo as escolhas certas, falando com as pessoas certas? E será que lá no final essa matéria vai ter cara de especial, como esse processo demanda que ela tenha? Então, é um privilégio e também um fardo, porque traz uma responsabilidade muito grande. E a outra característica da matéria especial, além dela ser, na verdade, definida pelo processo, é também o fato de que ela tem sempre um desafio de não ser mais do mesmo, no sentido de que, invariavelmente, você vai estar fazendo uma matéria especial sobre um assunto que alguém já fez
várias matérias, ou várias matérias especiais. E aí você tem que se perguntar como é que eu vou fazer alguma coisa diferente que chame a atenção das pessoas e que seja interessante e que a pessoa faça jus a esse trabalhão que deu para fazer a matéria. E é muito difícil conseguir uma pessoa. Isso é um chave. Fantasma do Bichaz. Esse ano, ano que passou, na verdade, 2012, eu fiquei 6 meses me fazendo essa pergunta, porque a gente estava fazendo uma série, que é essa série Lotação Esgotada, que ela citou, que era uma série para ser exibida durante a Rio Mais 20, para tratar dos temas da Rio Mais 20, uma série especial, para tratar dos temas da Rio Mais 20 no Fantástico. E aí nós tivemos uma reunião com o Itamaraty, bem no início do processo, para o Itamaraty expor para a gente quais seriam os temas da Rio Mais 20 e, portanto, qual seria o nosso material de trabalho ali, para onde a gente poderia caminhar. E a gente descobriu, depois da reunião, que o tema da Rio Mais 20, ou os temas da Rio Mais 20, era a coisa mais ampla e mais abstrata que você podia imaginar. Assim, era sobre o mundo, é sobre sustentabilidade, meio ambiente, e tudo isso está aí, né? Então, era muito difícil para a gente escolher, porque não tinha aquela coisa do Silvio Santos, né? Uma nota maestra. Não tinha uma nota. A nota era o mundo. Então, é isso que está aí. Em termos de meio ambiente, sustentabilidade, etc. E a gente ficou uns 2 meses, assim, o tempo total do processo, foram 6 meses, e a gente ficou uns 2 meses só depurando e afunilando tudo que a gente ia tratar, e o que podia ser relevante, e o que podia ser interessante, e o que podia ser um exemplozinho pequeno que pudesse representar um tema maior, um tema grande, como sustentabilidade, ou como fome, ou como, enfim. Então, parte do processo de uma matéria dita especial, de uma série de matérias especiais, é muito essas perguntas que você se faz. O que é mais importante? O que é mais interessante? Por onde que eu vou puxar? Cadê a ponta do novelo para eu puxar essa lã e fazer disso uma matéria? E é um processo, assim, o início de uma matéria especial é bastante angustiante, bastante difícil, por isso que você não tem um caminho ainda para falar daquele assunto que todo mundo já falou, super bem até, e de forma interessante, no mesmo jornal que você trabalha. E tudo volta para a mesma lenga-lenga, eu acho que todo mundo já falou aqui, que é: quanto mais informação, quanto mais apuração, nunca é suficiente até. Então, a gente passou assim, uns 2 meses só juntando informação e tentando filtrar como fazer. E eu acho que esse é um processo, só estou citando isso aqui, porque eu acho que isso é um processo que eu já passei outras vezes. E acabei de fazer uma matéria que levou 5 semanas para fazer. A primeira semana, a gente estava atirando para todos os lados também, porque a gente sempre parte de um tema para chegar numa coisa menor. Ao contrário de uma matéria de dia a dia de jornal, que às vezes você tem um evento para cobrir, a chuva, o que vai acontecer, se alguém vai. E você tem, sei lá, às vezes 3 horas, 4 horas, início ao fim do processo. Tem 4 semanas, às vezes é um pouco angustiante e o início é bastante difícil, a largada é bastante difícil. Queria falar aqui sobre televisão, já que é a minha praia, é que a televisão, ela se vale do elemento da imagem, né? Que ela, por si, é uma mensagem. Então, quando você pensa uma matéria especial, não adianta só você pensar no conteúdo especial, no acesso a uma coisa que ninguém tem, no furo, na coisa diferente, no viés diferente. Tem que pensar também que tipos de imagem vão contar aquela história. E não é só a imagem, vamos dizer, a imagem por si mesma. Ah, eu já sei o que eu vou fazer, eu vou lá e eu vou filmar aquele evento lá na UF. Não, é como filmar, qual
imagem das pessoas reunidas naquela sala vão representar melhor o que está acontecendo ali. Isso vale para tudo em televisão, até para uma entrevista com um general, que o fato, eu não sei se foi intuitivo, deve ter sido, mas o fato do Geneton estar sentado de frente para ele, muito próximo, e obviamente colocando ele contra a parede, ele tá, o corpo dele está recuando, e isso é uma, essa imagem fala por si mesma, essa imagem é além do que ele está dizendo, das respostas, das negativas, além das perguntas inteligentes do Geneton, essa imagem dele acuado, o tom de voz dele, tudo isso é conteúdo, tudo isso é informação, tudo isso diz alguma coisa sobre aquele general e sobre aquela situação de ter duas pessoas reunidas numa sala tentando fazer um registro da história, como o Geneton fez. Então, televisão é um meio que te permite isso, tem essa maravilha que é você, por mais planejamento que você faça, por mais pesquisa que você faça, tem um fator ali que você pode até semear para colher, mas não, você nunca sabe o que a imagem vai te dizer ali quando você dá play, quando você volta para a redação e você dá o play. E isso também eu acho a beleza da televisão. Essa mesma entrevista lida no jornal seria brilhante, seria histórica, mas essa entrevista vista na televisão, ela te diz algo mais. Assim como o jeito do Ney Latorraca falar sobre ele e rir de si próprio é delicioso na televisão. Então, seria delicioso no jornal também, seria engraçado, você leria quando você lê uma figura. Mas vendo na televisão, tem uma... Então, quando você vai fazer uma matéria, enfim, para ficar num tema aqui especial, você pode se programar para ter imagens que representem aquilo. Por exemplo, ontem foi lá uma matéria que eu fiz sobre uma escola experimental, interessante, bacana, na Rocinha. Dizer que é uma escola experimental, interessante, bacana, na Rocinha, já seria, né, suficiente, porque não só os cariocas, mas no Brasil todo, as pessoas imaginam, sabem o que é a Rocinha, tem muitas notícias da Rocinha, operação, ocupação, etc. Mas se você faz uma imagem da favela aérea, mostrando aquela imensidão, e lá no meio você tem uma escola que se propõe trazer uma dinâmica de aprendizado diferente, dando uma oportunidade legal para aquelas crianças, aquela imagem já diz alguma coisa. E isso você pode pensar de antemão. E às vezes não é só uma inspiração genial que te leva àquilo, é pesquisa, é reflexão sobre o assunto, é se fazer as perguntas. São aquelas duas semanas, ou aquele mês, ou aqueles dois meses, que você fica se fazendo as perguntas. Como é que eu posso ilustrar isso? Claro que você chegar na escola e você encontrar uma criança fantástica que vai te fazer rir e chorar ao mesmo tempo, é um imprevisível e a natureza do nosso negócio. Mas tem coisas também que você se pergunta antes. Eu acho que isso vale também para o jornalismo impresso, no sentido de você se perguntar assim, onde eu posso ir? Será que eu dei conta desse assunto com isso que eu tenho na mão? Ou será que eu ainda posso abrir uma nova avenida aqui e percorrer esse caminho? Uma outra coisa que eu queria dizer, vou me inspirar aqui no Geneton, tem essas frases geniais sobre o jornalismo. Uma vez eu ouvi de um amigo uma coisa sobre... Não era sobre jornalismo, foi completamente diferente. E eu achei bastante interessante. Ele estava falando isso sobre o budismo, mas eu acho que se aplica perfeitamente ao jornalismo. Não tem namoro, é casamento. É o tempo inteiro, desde da quantidade de informação que você tem que se abastecer diariamente, leitura de jornal, mas não é disso que eu estou falando. É no sentido de estar o tempo inteiro pensando o mundo como um organismo mutante em transformação, desde o seu vizinho que está passando por uma história meio louca, até a morte do Hugo Chávez, o que isso representa para a América Latina e para a esquerda e para as novas gerações de militantes, enfim, sei lá. Uma eterna busca da informação, claro, e também um eterno ponto de interrogação, assim, para onde a gente vai, sei lá, uma coisa meio filosófica mesmo. Então, e isso você não faz flertando com uma profissão, é o tempo inteiro mesmo, e é casamento para a vida toda, assim,
é bastante, um compromisso bastante grande. Bom, eu não resisto a fazer também uma colocação, né, uma pergunta. Gente, ontem aqui na mesa de jornalismo investigativo apareceu uma expressão várias vezes, assim, na boca dos diversos palestrantes, que foi interesse público. Assim, me intrigou muito essa referência ao interesse público, e acho que vocês hoje ampliaram um pouco o escopo do interesse público, como trouxeram o interesse que vem das ruas, né? Quando o Geneton e a Renata Chiara se colocam a questão de, tá bom, mas qual é o tema relevante, né? E pensando para além dos jornalistas, porque quem lê não é jornalista, é público, de fato, desfaz para esse público, né? Aonde está o interesse público? Acho que essa é uma questão interessante. Quando o Geneton fez a comparação da pauta que ele levaria para o bar, e certamente 9 entre 10 achariam interessante o editor ter de abrir e derrubar na mesma hora, acho que a gente pensar um pouco, então, onde está o interesse público, né? Se é essa a nossa vocação, o nosso interesse, né, em buscar esse interesse público, a gente ampliar um pouco aí esse conceito, né, e encontrar novos caminhos para chegar ao interesse público. Oi, meu nome é João, sou aluno aqui da UF. É uma pergunta para cada um, na verdade. Para a Renata, enfim, esses processos de produção que você faz são bem longos, assim. Eu queria saber o que acontece quando, enfim, algo dá errado e tal, não sai como esperado. E, enfim, se você já teve alguma operação que você fez longa, dessas assim, que o resultado não foi esperado. E para o Geneton, tá vendo ali, revendo, na verdade, essa sua entrevista com o general Milton Cruz. Eu fiquei assim, logo no começo ali, eu fiquei bem assustado, assim, quando ele te rebatia e ficava fazendo outras perguntas. Você acha que os jornalistas brasileiros não entrevistam bem, assim, por um pouco de medo da autoridade e tal? E você também falou no começo da sua fala sobre essa pretensão saudável que o jornalista tem que ter de pegar um entrevistado meio low profile, assim, e tentar tirar algo legal dele. Como é que faz para poder tirar algo legal de um entrevistado monossilábico e tal? É isso. Tudo tão imprevisto, pode dar errado, pode ter uma falha de equipamento, pode o entrevistado passar mal e não falar aquele dia. Nessa matéria em particular, tem uma coisa que deu bastante nervoso na equipe, que é o seguinte: a gente queria contar que essas pessoas que moram no Sudurbanos, na Índia, têm dois problemas: o rio, que tem alta em várias plantações, e os tigres. Então as pessoas não podem se aventurar muito nem no rio e nem nas matas por causa dos tigres. E o que a gente precisava filmar? Os tigres. E a gente contratou um produtor local, que é um cara que trabalha com a BBC e que tem todas as manhas do negócio de filmar ali naquela região. E ele falou pra gente: olha, leva mais ou menos um mês pra você conseguir filmar um tigre direito, porque você tem que se tocar no mato, numa jaula, enfim, tem mil técnicas que a BBC usa, e a National Geographic, Discovery e tal. E a gente tinha 2 dias. E, enfim, então, limitações, a gente já estava com uma possibilidade super rica de estar lá e para outros lugares, então, bom, vamos ver o que a gente pode fazer com o que dá. E aí saímos pelo rio afora, os tigres ficam nas margens, então a gente tinha esperança de ver, os tigres nadam também, então a gente tinha esperança de dar sorte e tal. Mas super também relaxado, se a BBC leva um mês, a gente tem 2 dias, vamos ver o que dá, se aparecer, apareceu, senão a gente faz as imagens e depois a gente dá um jeito de comprar essas imagens e tal. E por aí fomos e fizemos a matéria com aquelas pessoas que ficam na beirada do rio e super resignados que o tigre não apareceu. Até que o nosso guia super safo local recebe uma mensagem de celular dizendo que um tigre tinha sido avistado nadando, sei lá, 200 metros antes do nosso barco tinha passado. Meia volta, voltamos e tava assim um grupo de turistas ingleses maravilhados que o tigre tinha nadado na frente deles. Eles me mostravam o vídeo no iPhone. Assim, o tigre veio do lado do barco deles. E a gente, enfim, o que vai fazer? Depois não tem como você tocar um assovio e o tigre voltar, perdendo o tigre. É da vida do jogo. E aí você pensa um plano B, enfim, tinha esse relato de um cara contando com a cicatriz. Você encontra uma saída, mas o imprevisto é parte do negócio. Só antes de entrar, vou gastar um minuto aqui no negócio que eu me esqueci. Já que eu queria deixar uma coisa bem objetiva aqui para vocês, eu me esqueci de citar 3 leituras que eu acho recomendáveis também. Uma é uma coletânea do Gabriel Garcia Marques, né, o grande escritor, que ele também produziu textos jornalísticos. E saiu
uma coleção, um volume da editora Record, eu acho que o título é Textos do Caribe. São os textos que ele mandava, que ele escreveu nos anos 40 e 50. E tem belíssimos exemplos lá de textos. Claro que o Gabriel Garcia Marques era mais para o lado da crônica, mas são reportagens também, que são grandes sacadas de pauta. A gente falou do Gueita Lins aqui, de escrever sobre o redator de obituários. O Gabriel Garcia Marques fez uma matéria que até hoje está valendo como pauta. Ele imaginou assim, as cartas que não chegam aos destinatários, o que, que acontece com elas? Elas voltam para o correio e ficam numa sala lá em Bogotá, né? E a matéria foi isso, ele visitar essa sala, então veio lá o nome do remetente, do destinatário, ficar imaginando se ali podia ser uma carta de amor, podia ser uma carta de emprego, uma carta que ia mudar a vida de alguém, e escrever um texto brilhante assim, em cima de uma pauta que aparentemente seria banal, né? E a outra também, um texto genial que eu recomendo a leitura, até independentemente de qualquer coisa pela qualidade literária, mas como sacada de pauta também, que é outra que valeria até hoje, não é nada de grande matéria de denúncia, não, é o seguinte, os frequentadores de matinês nos cinemas, que o Gabriel Garcia Marques diz que quem vai para o cinema à tarde já entra automaticamente com sentimento de culpa no cinema, que o resto da humanidade está trabalhando e você às 3 horas da tarde está lá no cinema. Então ele diz que o frequentador típico das matinês pisa com certo cuidado, entra meio flutuando na sala. E geralmente são cinéfilos, são aqueles caras que, por exemplo, jamais se levantam antes de passar o último crédito, porque ele vai ficar lendo para ver como é o nome do assistente do câmera, o nome da música que passou. É um texto genial, e nesse volume Textos do Caribe. O outro é o livro do Mencken, que é um jornalista que é meio... É o livro dos insultos, o nome, saiu aqui no Brasil também pela Companhia das Letras. Isso é genial, era um jornalista iconoclasta americano, ele morreu em 1956, e ele era um ídolo também dos jornalistas iconoclastas, como Paulo Francis, que escrevia, era politicamente incorreto. É o único cara que conseguiu escrever um texto contra os Jardins Zoológicos, que é um assunto que ninguém... Como é que você vai escrever um texto detonando os Jardins Zoológicos? Porque tem uma passagem lá que ele diz, eu quero que alguém me mostre uma criança que tenha aprendido alguma coisa de útil vendo um gorila sarnento se coçando no fundo de uma jaula. E ele sai do... e ele faz um texto. Eu achei genial a iniciativa de escrever um texto detonando o Jardim Zoológico, que é uma coisa meio romântica assim, do jornalista, que não existe mais, né? E, por fim, tem a autobiografia do editor-chefe do Washington Post, Benjamin Bradley, que ele lá dá uma definição genial sobre, você falou, interesse público aqui, o que é público e o que é privado no trabalho do jornalista, né? Ele dá uma definição de lá que ele diz que era a bandeira do Washington Post, que era o seguinte, ele disse, se um senador tomar 1 litro de uísque e cair bêbado no chão da sala da casa dele, problema é do senador. Mas se ele cair bêbado no chão do Senado, problema é do Washington Post. Eu acho que isso é uma definição perfeita, né, sobre o que é público e o que é privado. Bom, para não me estender muito, a coisa do medo. Geralmente é engraçado como sempre faz essa pergunta sobre os generais, se tive medo e tal. Não, mas é claro que em alguns momentos ali, o que me pegou de surpresa, vamos dizer assim, eu fiquei imaginando até depois, como deve ser difícil você ser um candidato a alguma coisa e participar de um debate ao vivo. Depois disso eu comecei a respeitar quem se sai bem em debate ao vivo. Você pegar uma pergunta ali que você não espera, em um segundo, e você imaginar uma resposta na hora, que aconteceu ali frequentemente com os dois generais. Ele frequentemente me devolvia umas perguntas, né? Nesse negócio do Vitor Cruz, eu pensei que ele ia falar, ele me devolvia imediatamente. Falar o quê? Dizer a quem? Não sei o quê. E na hora, eu tenho que responder em um segundo aquele negócio. E o outro general, que é mais cerebral, assim, né? O Leônidas, então, ele ficou aquela coisa... É duro de ouvir, é duro de ouvir. Eu fiquei calado, porque é aquela história. Se a gente estivesse participando de um debate, ou se eu estivesse numa mesa de papo com ele, a gente ia discutir 10 horas. Eu ia dizer, é duro de ouvir, sim. Então, mas, como eu estava ali gravando, estava como jornalista e como repórter, eu acho que não era a minha função debater, era perguntar. E, eventualmente, você tem que engolir, ouvir algumas perguntas e ficar aí e deixar que ele mesmo responda, né? Só houve 2 situações ali que talvez eu tenha
extrapolado um pouco, que eu acho que deve ser a atitude dos jornalistas. Uma foi quando ele disse, isso foi em outro trecho da entrevista, o general Leônidas, ele disse: você sabe muito bem que no Brasil nós não tivemos exilados, né? Tivemos fugitivos. Aí eu disse: porra, aí é demais. Aí ele disse: lá, Miguel Arraes, fugitivo. Aí saiu dizendo o nome todo. Ele disse: o Miguel Arraes foi deposto do governo de Pernambuco, foi preso na ilha de Fernando Noronha, teve de sair do Brasil. Ele falou: saiu porque quis e tal, mas eu, em vez de perguntar, eu fiz uma afirmação diante dele. E a outra foi no Vladimir Herzog, o jornalista, né, que foi morto no boicote de São Paulo, criou na época uma crise no governo militar, que ele disse: eu não tenho a menor dúvida que o Vladimir Herzog se suicidou. Tem um amigo meu, general, insuspeito, que fez o inquérito. Eu não tenho a menor dúvida, porque você não sabe o que é que um homem com medo é capaz de fazer. Aí eu disse: não, houve outros prisioneiros que ouviram os gritos de Vladimir Herzog torturado. Então, eu fiz essa afirmativa, não perguntei a ele. Mas ele continuou insistindo na coisa do suicídio. Então, em alguns momentos, eu vou confessar que é difícil você ouvir. Assim, algumas perguntas poderiam parecer até provocação, era, o papel estava invertido ali, né? Ele fazendo algumas perguntas que podiam parecer provocação comigo, e você simplesmente ouvir e passar adiante, porque eu achei que meu papel não era de ficar debatendo. E eu não diria que as pessoas deixam de fazer entrevistas com os generais por medo, não é medo. Mas é claro que às vezes assusta um pouco você ver. Você, alguém se dirigia a você aos gritos, assim, né? E o comentário mais interessante que eu vi, que eu nem me atinei para isso na hora, mas teve alguém que escreveu sobre essas entrevistas do Newton Cruz, e o cara fez um tratado, assim, sobre o suor do Newton Cruz, dizendo que aquilo diz tudo. Ele falou que estava ficou ensopada a camisa dele. Claro que tinha a luz dali, mas mesmo assim ele suou além do razoável. Então o cara escreveu um texto, dizendo: bastava a imagem da camisa suada do Newton Cruz. Isso dizia muito sobre ele, né? Mas eu não diria que é medo, nem é papel do jornalista temer o entrevistado, né? Hoje, eu acho que na época, houve época que você nem conseguia se aproximar dos generais. Qual foi? Não era o medo? Ah, sim, como tirar coisa do entrevistado. Não, e o beabá mundial também, que é o seguinte: você, na hora de entrevistar alguém, o pior pecado que você pode cometer é você chegar e fazer perguntas ao entrevistado sobre coisas que você hoje descobre em 0,1 segundo no Google, né? Então não tem sentido você chegar para um escritor desse: ah, e o senhor publicou o primeiro livro quando? O Carlos Drummond de Andrade, até que dava entrevistas rarissimamente, uma vez ele reclamou disso. Que alguém chegava para ele e perguntava: ah, quantos livros o senhor publicou? E foi coisa, isso aí não tem sentido. Então, essa regra vale para qualquer entrevista. Não existe outra coisa. A melhor maneira de você ganhar, no bom sentido, entrevistado, é você demonstrar conhecimento sobre ele, né? Eu sei que isso não é fácil. Às vezes você chega na redação, o cara fala: ei, fulano de tal, é você que vai fazer a matéria, tem meia hora. Eu já li livro assim, no índice automático, correndo para pegar uma frase sobre alguém para entrevistar. Já aconteceu isso, por falta de tempo de me preparar melhor. Mas se você chega para o entrevistado e diz: ah, o senhor disse em 1972 que a sua mãe fez isso e hoje, quer dizer, então o cara vai dizer: bom, pelo menos esse cara se preparou para me perguntar. E é a chance de você conseguir conseguir uma boa entrevista, e cresce 1000%, né? Eu vou uma dedicatória até que eu guardo com certo orgulho, assim, foi daquele escritor Carlos Fuentes, que morreu ano passado. Quando eu fui entrevistar ele, uma vez eu entrevistei lá na Inglaterra, então ele é um super intelectual, e você não podia chegar, tem que se preparar, não correr o risco de pagar mico diante de uma figura daquela. Estava dando aula, um curso na Universidade de Cambridge, aquela coisa. Aí eu me preparei, aí foi mais ou menos isso. Aí o senhor publicou no ano X o tal livro, disse que não sei o quê, bbbbbbbb. Aí quando acabou a entrevista, ele pegou o livro dele e me deu uma dedicatória dizendo: é para a Genetor que sabe mais de mim sobre eu mesmo, do que eu mesmo, aliás, e assinou. Então, para mim, aqui foi meio um troféuzinho que você recebe, que eu recebi como entrevistado, que obviamente não usei isso na matéria. E às vezes também não é uma coisa muito normal, vamos dizer assim, você pedir autógrafo, né? Às vezes você pede, quando acaba tudo e você chega, você admira o cara, mas, né? Mas normalmente tem uma certa liturgia, entre aspas,
jornalismo, que você não deve dar essas demonstrações de tietagem muito explícita, assim, mesmo que você goste do cara, né? E teve um autógrafo uma vez que eu me arrependi até hoje de ter pedido, eu fiquei na dúvida se deveria ter pedido ou não. Uma vez a gente conseguiu entrar numa penitenciária de segurança máxima lá dos Estados Unidos e entrevistei o cara que matou o Martin Luther King. Que foi engraçado, uma entrevista assim, que aparentemente era difícil de conseguir, né? Um assassino, era o assassino mais odiado dos Estados Unidos. E eu soube que ele estava lançando um livro. Aí eu liguei para a penitenciária. E aí a penitenciária falou que tinha que falar com a editora. Bom, resumindo a história, a editora americana lá entrou na história. Ele disse que tinha uma hora na semana que ele podia marcar, que ele podia atender telefone. Aí fizeram o link lá, eu gravei por telefone com ele a entrevista. Aí perguntei, vem cá, se eu for aí para os Estados Unidos, você me recebe? Ele falou, que me recebo, você pode vir. Aí eu soltei fogos, né? Fui lá no Fantástico também, faz 20 anos isso. Aí eu falei, pô, o cara que matou Luther King está me esperando lá. Vamos fazer ou não? O cara falou, vamos nessa. Daí eu corri, fomos lá fazer. Aí eu entrei na penitenciária e falei, até isso aí já dava matéria, porque vocês imaginam o ritual para entrar lá, né? Eles botam um código na sua mão. Aquilo que usa em boatos também, não é isso? Bota um código, cada dia muda o código também. Aí você, na saída, você passa a sua mão naquela coisa que ilumina, que aparece o código, o cara lê. Aquilo é para evitar que você se troque por um... Se não é hipótese remota, eu queria ficar lá dentro da penitenciária. Trocar de lugar com ele. Olha, sai que eu fico aqui pro resto da vida. Eu não ia fazer isso. Mas eles tomam esse cuidado. Quando a gente chegou lá, eles falaram, vocês estão levando alguma? Tira tudo que vocês estão levando aí no bolso e no equipamento de vocês. Aí teve que escrever tudo que a gente estava no equipamento, tirar tudo que estava no bolso. Aí o guarda falou que era para evitar que a gente levasse algum valor lá para dentro, né? Porque poderia pagar ele $1,000, valeria, aliás, se ele pedisse $1,000 para falar, né? Eu acho que vale a pena, pela matéria. E aí, quando acabou, ele tinha lançado o livro, ele negou que tinha matado, mas óbvio que ele foi o assassino do Luther King, né? E aí eu estava com o livro dele, ele passou pela minha cabeça, eu disse, pô, eu vou pedir ou não autógrafo esse cara? Eu fiquei pensando, esse cara é um assassino, né? Matou um herói americano. Eu fiquei na dúvida, terminei pedindo, está lá em casa, eu nunca fiz nada com esse autógrafo, mas está lá o livro do assassino do Luther King, com a dedicatória que ele fez para mim. Um dia, se eu botar no eBay hoje, aí na internet, eu acho que eu consigo algum dia, mas eu não vou fazer isso, não. Eu nunca esqueço que a pessoa que está na minha frente é um organismo mutante, assim. Então, ela se cansa no meio da entrevista, se entedia, volta, se interessa. Então, é para você tirar alguma informação interessante, relevante e tal, às vezes uma estratégia é ter paciência, quebrar, não deu certo por aqui, vai por ali, pergunta de outro jeito, enfim, pensar que você está obstinado e a pessoa vai ter um momento ali que ela vai ficar mais desatenta ou, enfim, não vai ficar tão armado, estou numa entrevista. Não é uma coisa que a pessoa, ela é uma máquina que só trabalha binariamente. Era uma pessoa com sentimento, com fome, com dor de cabeça. O Jonathan contou a história que fez uma entrevista com uma atriz, estava com dor de cabeça, foi grossa com ele, enfim. Tudo é muito suscetível, as situações são muito suscetíveis. Então, se você começa a entrevista e começou meio no contrapé, meio dando errado, só levando fora, dá uma insistida, vai por aqui, vai por ali, que a pessoa muda. Tem alguma pergunta incômoda para o entrevistado? Começa por ordem decrescente, pelas menos incômodas, e deixa o pior para o final, porque se o cara se irritar, se levantar ou não responder, você já está com a entrevista pronta, ele pode ir mesmo. Então, já aconteceu comigo frequentemente isso. Uma vez eu fui fazer uma entrevista com... Aí dá para contar essas historinhas assim, tem muito... Essa coisa de celebridade no esquema assim, europeu-americano, às vezes tem umas situações completamente loucas. Uma vez aquele cara, o Christopher Lee, o ator que faz o papel de Drácula, que é um bom ator, né? Aquele cara parece um lord, assim, inglês, todo elegante, aquele paletó quadriculado e tal. É assessora de... Ele estava lançando um DVD. É assessora de imprensa. Sempre tem alguém para pentelhar junto com a assessora de imprensa. Daí ele disse, olha, não pode perguntar sobre Drácula. Aí eu disse, pô, é a mesma coisa se eu chegar para Pelé e não poder falar sobre futebol, né? Eu digo, eu não disse, era, mas pensei. Eu digo, pô, é a mesma coisa, você não pode falar sobre futebol com Pelé. Aí eu disse, tá bom, foi na hora, foi no lançamento. E ela ficou de lado ouvindo assim. Então, obviamente, eu não ia fazer a primeira pergunta sobre Drácula. Mas, no meio da entrevista, eu perguntei a ele. O fato de ser sempre lembrado como Drácula do cinema, isso incomoda o senhor? Porque ele é um ator bom, fez outros papéis, mas sempre lembrava do Drácula. Aí ele ficou assim, levemente irritado, mas falou, não, eu não sou lembrado só pelo Drácula.
Eu tenho outros papéis, tá? Quando ele acabou de falar, a assessora puxou ele e acabou a entrevista. Mas eu já tinha entrevista as outras coisas que ele falou, né? Então, mas se eu tivesse feito a primeira pergunta sobre Draco, eu tinha acabado a matéria. Isso aconteceu, a gente vinha conversando no carro, agora eu vou fazer uma indescrição aqui em relação à entrevista com o Roberto Carlos, que não foi, esse texto não foi pro ar na TV Globo, não. Um dia talvez vá. Que foi o seguinte, Roberto Carlos, todo ano, daqui a 58 anos, ele dá aquela entrevista no fim do ano do Fantástico, né? Vai lançar um disco e tem Roberto Carlos vai dar entrevista. E Roberto Carlos, é difícil dizer, porque assim, não é um cara que tem grandes ideias, uma coisa, nem tem obrigação de ser, basta cantar também. Eu fico pensando assim, se eu estou dizendo aqui até contra o jornalismo, mas não precisa dizer frases geniais e brilhantes. Roberto Carlos, né? E tem muita coisa brega, mas tem muita coisa boa que o Roberto Carlos canta. Todo mundo dos anos 70, 60, teve alguma namorada que, quando você ouve a música do Roberto Carlos, você se lembra dela. Acho que metade da população do Brasil. Aí, só que o Roberto Carlos tem umas esquisitices, que todo mundo sabe disso, né? E tem um assunto que ninguém toca com ele, que foi o acidente que ele teve quando era criança, que ele perdeu um pedaço da perna. Até por respeito e tudo. Aí no Fantástico, todo ano oferecer, então teve um ano que ofereceram no fim do ano, olha, Roberto Carlos vai ter entrevista e tal. Aí eu falei lá para o diretor do Fantástico, olha, você quer que eu pergunte sobre essa coisa do acidente? Eu não sou amiguinho de Roberto Carlos, não tem nenhum pior que pode acontecer, não falar, né? Eu não tenho, acabou, tudo bem, quer que eu vá? Ele falou, vai, então deixa comigo. Aí a gente foi, aí foi horrível a situação pelo seguinte, eu tive me deu um peso na consciência, que a gente chegou no hotel, Roberto Carlos é aquele esquema mega, né? É o único star brasileiro, no sentido americano da palavra mesmo, né? Aquele cara que tem um esquema, tem um carisma incrível, quando ele chega assim, todo mundo para, aquele cara que entra na sala, todo mundo para olhar para ele, e é uma simpatia super envolvente. É difícil você fazer alguma coisa assim que possa incomodar Roberto Carlos. Bom, mas eu fui lá, então eu pensei assim, bom, vai ser com o Roberto Carlos aqui, o cinegrafista vai ter um ambiente que dá para fazer. Só que a gravadora alugou uma suíte de um hotel lá em Ipanema, só para essa entrevista, que era fantástica, para a TV Globo, então alugou, tinha uma suíte inteira só para isso. Maquiador, cabeleireiro, aquelas coisas, no esquema de Roberto Carlos. Aí veio um assessor dele antes e contou, assim, para ver se estava tudo certo, né? Aí contou até uma frase genial. Ele olhou assim e disse, olha, essa luz aqui, que o cinegrafista tinha usado uma espécie de um filtro na luz, assim, ao assessor de Roberto Carlos falou, isso aqui para vocês, isso aqui não é marrom, mas para Roberto Carlos é, troca esse filtro aqui. Era uma coisa meio âmbar, assim, aí o cara trocou. Bom, aí Roberto Carlos chegou, aquela simpatia, né, envolvente. Aí começou a entrevista, foi rolando a entrevista, perguntando coisas para ele. E naquela dúvida, pergunta ou não pergunta? E o diabinho soprando no meu ouvido, vá, o tio outro dizendo, não pergunta isso, que ele não vai gostar. Até que eu perguntei, e foi horrível, porque tinha uma plateia assim, de umas 15 pessoas, o diretor da gravadora, o assessor de Roberto Carlos, tem até uma imagem que é um empresário, estava todo mundo em pé assim, até no fim da matéria tem um take que aparece eles, e eu aqui com ele. Quem via, pensava que faltava gente, mas tinha uma plateia lá. Aí eu perguntei, eu tentei ser o mais elegante, entre aspas, possível. Eu não ia perguntar, Roberto Carlos, você perdeu um pedaço, era quando eu tinha 10 anos. Então, eu fui assim, eu tentei ser, olha, eu como eu disse, um crítico disse que você escreveu na letra da música Traumas, que é a letra da música Traumas, o Divã, galera, é a letra mais confessional. Já escreveu, se você for ver a letra direitinho, realmente ele fala ali do acidente, mas de uma maneira muito, ele fala do ruído, a mancha vermelha do lençol, não sei o que, que era uma coisa, a lembrança dele do hospital e tudo. Se você for ver direitinho, foi até um crítico atento que notou isso, e realmente eu não estava jogando a culpa do crítico, do escrito, realmente escreveu isso, e era um bom pretexto para eu introduzir o assunto, né? Aí ele, início, ele meio se fez de desentendido assim, aí falou, eu posso ter confessado alguma coisa ali, mas como assim? Aí perguntou. Aí eu falei a ele, o trauma que você sofreu quando era criança. Eu disse, como? Eu digo, um acidente. E ele ficou naquela,
Aí eu teve um jeito que eu, sinceramente, não foi agressivo. Eu disse a ele: você superou esse trauma quando era criança, quando era adolescente ou já adulto? Eu não acho isso ofensivo, sinceramente. E ele superou mesmo, tanto é que virou o que ele é, né? Aí ele disse: é, eu acho que eu não penso muito sobre isso. É, até brincou assim, disse: olha, quer saber de uma coisa? Eu acho que é preciso saber viver, bicho. Aquela coisa de Roberto Carlos e tal. Aí eu pensando assim: pô, pelo menos ele já tem uma frase dele sobre isso, depois de 40 anos, né? Quando acabou a entrevista, como vocês viram, que eu era meio falso esse mundinho também, né? Esse tempo até foi pro ar. Quando acabou a entrevista, o telegrafista ficou com a câmera ligada. Aí ele veio e me deu um abraço, assim, o Roberto Carlos. E disse... Aí eu falei com ele assim, no vídeo, isso até dá para ouvir. Eu falei que eu desculpe aí qualquer indiscrição. Ele falou: não, não, que é isso? Foi ótimo. Aí lá no fundo aparece o empresário dele fazendo assim: sensacional, mentira, que ele não achou nada disso, como vocês verão depois. Mas ele falou: sensacional, sensacional. O empresário, né? Aí quando foi no dia, eu fui para a Globo e disse: olha, a gente tem aqui Roberto Carlos, eu perguntei a ele sobre o acidente. Bora fazer o seguinte, para não parecer que a gente está fazendo escândalo, a gente pode dizer um texto, eu vou fazer um texto mínimo, dizer: olha, você vai ver agora qual a reação de Roberto Carlos, os silêncios, qual é a reação de Roberto Carlos quando alguém toca num assunto que ele evita tratar. O acidente sofreu quando tinha 10, 12 anos e tal. Só isso. Aí depois vinha, sem corte esse pedaço. Aí disse: vamos nessa. Eu corri, comecei a fazer o texto, ver a fita. Isso foi na sexta-feira, ia pro ar no domingo do Fantástico. Quando eu cheguei no sábado, tinha recado até do porteiro do botequim de lá, dizendo: a assessora de Roberto Carlos está procurando você na imprensa. Eu digo: ah, já imaginei o que era, né? Aí não deu outra. Ela ligou para lá, era a Ivone Cassu, né, que morreu até o ano passado. Aí ela disse a mentira do século. Eu estava comentando com a Renata, ela disse a mentira. Ela falou: olha, que deve ter sido verdade. Roberto Carlos ligou para mim à meia-noite. Como é que tem essas esquisitices? Eu acho que foi verdade até aí. Ligou para mim à meia-noite, ficou com aquilo na cabeça e pediu para você não usar isso na matéria. Porque ele está fazendo tratamento do toque. É cedo para falar sobre isso. O negócio tem acontecido há 40 anos, né? É cedo. É cedo. Um dia ele vai falar. Tira do século foi. E ele mandou dizer que no dia que ele resolver falar sobre isso vai ser com você. É ruim, né? Como se diz, né? É ruim. Aí eu disse: tá bom. O que é que eu vou fazer, né? Roberto Carlos. E além de tudo, tem uma coisa também, independentemente de ser Roberto Carlos, lá na Globo tem essa orientação que eu acho correta, né? Que em última instância a entrevista é do entrevistado, né? É claro que você vai entrevistar o bandido, político ladrão, que você consegue o cara dizer: olha, eu roubei 500 milhões de dólares. E depois o cara liga para você e diz: olha, eu não uso aquilo. Não, a gente usa. Mas no caso do Roberto Carlos, que era uma coisa pessoal, isso, vamos ser, vamos admitir, era uma coisa bem pessoal, um acidente que ele teve, ele poderia pedir para não usar. E a gente não usou. Essa fita guardei, está lá guardada até hoje. A bruta, a fita, como a gente chama, a fita bruta. Um dia, quem sabe, pode ser usada, né? E aí a gente fez um teste no ano seguinte, quando veio de novo a oferta de Roberto Carlos, aí até o Luizinho, que é o diretor do Fantástico, eu brinquei nisso, vê lá qual é a orientação que vem lá do Roberto Carlos, porque se ele fizer qualquer restrição aqui ou vai, é porque realmente ele ficou, ele não gostou, eu sei, eu sou que ele realmente não gostou de eu ter tocado no assunto. Aí não deu outra. Ligou a assessora dele e falou: olha, vai ter o Roberto Carlos, ele perguntou se pode ser a Glória Maria para fazer entrevista e tal. E que amiga dele e tudo, jamais perguntaria sobre isso, né? Aí não teve. E o Roberto Carlos é engraçado, que a lógica dele, uma vez há muito tempo atrás, ele foi lá para o Recife, a gente entrevistou ele, eu perguntei a ele, ele sempre fala bem de todo mundo, né? Se você chegar, Roberto Carlos, o que, é que você acha do demônio? Ele falou: ah, eu acho que ele pode ser assim. Ele me diz assim: não, esse cara não fala. Ele sempre é muito cuidadoso. Aí eu perguntei assim, na hora, do que é que você não gosta na música brasileira? Aí ele disse: é, na época estava a Neuzinha Brizola, que tinha gravado, a filha do governador, tinha gravado um disco, estava fazendo sucesso. Aí ele disse: Neuzinha Brizola não é muito o tipo de música que eu gostaria de ouvir. Aí mudou de assunto, aí ele ficou com aquilo, e é uma loucura, Roberto, cara. Ele ficou com esse negócio na cabeça. E quando acabou a entrevista, ele me chamou para o canto assim do hotel. Aí botou a mão assim no meu ombro, assim no pé do ouvido. Eu até obrigo o Roberto Carlos pedindo alguma coisa no pé do ouvido, qualquer pessoa faz, né? Com algumas limitações. Aí ele disse: vem cá, eu posso te fazer um pedido?
E falei, óbvio, né? Porque o que é? Eu não uso aquele negócio da Deusinha Brizola, você me pegou ali de surpresa, eu não estava, não é legal aquilo. Eu disse, tá bom, e não usamos essa sonora da Neuzinha Brizola, deve estar guardada. Não tem a menor importância isso, né? Mas a gente respeitou o pedido dele. Mas tudo isso para dizer o seguinte, deixa para o final, se você for perguntar sobre a perna de Roberto Carlos um dia, a noção diante desse bastão, deixa para o final da entrevista. Boa noite, meu nome é Bernardo, estou no segundo período de jornalismo aqui na UF. E é notável assim que hoje em dia não, talvez sempre tenha sido assim, mas um pouco menos. Os jornais, os grandes jornais e os pequenos também, eles são financiados com publicidade. E grande parte do conteúdo que é colocado nesses jornais é meio que limitado, tanto as entrevistas quanto as reportagens, às vezes se limita a interesses, sejam eles comerciais ou ideológicos, para não... para se distanciar da possibilidade de que haja alguma interferência nesse lado comercial da publicidade, enfim. E vocês já se sentiram limitados por essa situação? E outra pergunta é, como nós que vamos nos formar, que provavelmente lidaremos também com esse tipo de situação, como lidar, né? Como fazer? Numa redação, assim, plural, onde você tem uma discussão diária, semanal, no meu caso, sobre o que dá e o que não dá, esse tipo de decisão, às vezes, passa imperceptível, assim, porque... Talvez isso se manifeste no aprovar ou não aprovar uma pauta, mas tem tantos motivos para aprovar ou não aprovar uma pauta que se há uma orientação, às vezes, não vamos fazer isso para não ferir tais e tais interesses, partidos, ideologias, anunciantes, como você falou, às vezes isso, não sei, chega para nós diluído. O Fantástico é um programa que fala para uma audiência muito grande, muito variada, de adolescentes, tem um público acima de 60 anos fiel também, então, assim... O processo de seleção sobre o que falar ou não falar no Fantástico passa por tantos elementos, assim. Temos que ter um cardápio que atenda a esse tanto de gente, temos que ter um cardápio de denúncia, mas também um cardápio leve para dar uma amenizada no domingo à noite. São tantos fatores, a reunião de pauta do Fantástico é uma DR tão interminável que essa questão do interesse do anunciante ou não, se é que existe, fica diluído, assim, pelo menos... eu, particularmente, nunca tropecei nisso. Eu já vi matérias que deixaram de ser feitas e a época eleitoral, que é sempre uma época complicada, né, para o jornalismo, porque qualquer coisa que saia, alguém vai dizer que aquela matéria está apoiando o candidato X ou você está deixando de dar a matéria para agradar o outro candidato. Então, já vi matérias que deixaram de ser feitas por excesso, talvez, de zelo dos editores para evitar essa... má interpretação eleitoral. Isso acontece, especialmente lá na TV Globo, tem aqueles traumas históricos da Globo, o famoso debate de Lula com Collor, não sei o quê. Então, de um certo tempo para cá, a cobertura vocês devem ter notado isso, a cobertura da eleição nos telejornais, eles têm uma divisão assim de tempo igual para todo mundo. Então, tem até chato, fica chato até, né? Todo dia do Jornal Nacional, durante a campanha, fulano de tal esteve não sei aonde, fez o comício não sei aonde. O outro candidato, e às vezes agora não tem a menor importância, o candidato que não fez nada naquele dia. Houve até uma situação que eu achei exagerada uma vez, já que é obrigatório dar o dia a dia dos candidatos, apareceu, era quando Cristóvão Buarque foi candidato a presidente, todas as outras eleições aí, e apareceu. E o candidato, o Cristóvão Buarque, esteve no Rio, então aparece ele descendo do hotel e cumprimentando assim o rapaz da recepção. E estava lá, e entrou no Jornal Nacional, e só pela obrigação paradoxa. Dar o mesmo tempo para todo mundo, que se deixasse eu dizer, olha aí, a Globo, que essas teorias conspiratórias sobre
a TV Globo ainda existe e vão existir para sempre, talvez, né? Então, qualquer coisa que se faça ali, alguém vai sempre dizer que foi. Mas uma coisa diretamente comigo, assim, sinceramente, já houve casos de entrevistado, como eu acabei de citar, que pediram para a gente não usar trecho de matéria. O diretor, você confirmou aí no seu depoimento uma coisa que eu sempre achei. Eu sou jornalista, sou formado em desenho industrial, mas sempre vivi no meio de jornalista, né? E uma coisa que eu mais prezei, que mais admiro realmente, é esse compromisso de jornalista com o registro, com a história, né? Esse afastamento que tem que ter, essa responsabilidade e tal. Gente, aqueles dois ferros velhos que apareceram ali, foram duas das pessoas, personagens mais autoritários, mais prepotentes e mais por nefasto da história brasileira. Tá? E eu confesso aqui de público que, como não jornalista, sou mais um gráfico semi-analfabeto, eu não teria condições de manter um diálogo com eles. Felizmente, vocês jornalistas. Então, gente, eu sempre refiro isso, né, sem ser jornalista, quando surge a oportunidade de vocês, é bom absorver isso, esse compromisso com o registro, principalmente também, né, do fotojornalista, tá? Do documento, do registro, tá? Esse compromisso aí, que eu acho mais especial da carreira. Tá? Você tem alguma entrevista que você se arrepende de ter feito e que você se arrepende de não ter feito? Não, então eu queria perguntar para o Geneton, até que ela falou um pouco da linguagem corporal e tudo mais, que teve nas duas entrevistas, foram bem marcantes. Aí queria saber se na hora você fez alguma análise assim dela, tem um momento até que você encosta assim na perna dele, que eu achei meio engraçado. E também queria saber como é que foi para você ouvir um Me Permita Ser Como Você. O que você pensou na hora e como que é ouvir isso? Na verdade, essa coisa da proximidade com o Geraldo também, que ele estava usando um aparelho, dá para anotar ali, eu acho, né? Ele estava usando um aparelho para surdez, e então eu tinha que falar um pouco alto e um pouco próximo dele, foi por causa disso. Mas entrevista assim, bom, que eu não fiz, claro, tem milhares. Eu adoraria entrevistar Fidel Castro hoje, se ele estivesse disponível, né? George Bush, que eu falei, os dois extremos, assim. E, pois é, o Gustavo já não dá. E lá, tem aquela coisa do jornalista atitude, você não pode dar nenhum assunto por encerrado. Eu acho que realmente isso aí é outro princípio básico, assim, entendeu? Eu acho que até a crucificação de Jesus Cristo tem que ser investigada direito para descobrir o que foi que aconteceu realmente ali. Porque não pode essa atitude de você achar, como tem gente que acha, né? Eu me lembro que eu entrevistei o Fernando Gabeira, o resultado foi até um livro chamado Dossiê Gabeira, há uns 5 anos, aí se trancou no hotel, ligou a câmera, a gente gravou, sei lá, 7 horas de entrevista, eu preparei tudo que eu tinha que perguntar sobre ele, só parou para almoçar. E aí saiu o livro, que tinha coisas interessantes, ele contando sobre os bastidores do sequestro do embaixador americano, o assunto já foi super explorado, né? Mas sempre aparece alguma coisa, né? Então ele disse, olha, sabe quem maquiou a gente lá, que foi até uma coisa meio tosca, assim, que a gente tinha, quando depois do sequestro, cada um ficou escondido num lugar, e eles queriam se disfarçar um pouco. Aí, quem pintou o cabelo deles foi o ator Carlos Vereza. O que foi até o escondido, sem saber que eles tinham sequestrado o embaixador americano. Mas tinha um amigo, foi uma loucura, tinha um maquiador na TV Globo que tinha alguma ligação com algum do grupo lá que sequestrou o embaixador e falou para o Carlos Vereza, olha, tem um pessoal aí que a gente está precisando, que eles vão precisar passar por uma maquiagem e tal. Aí o Vereza perguntou, esse maquiador da TV Globo, o que é que você perguntou inocentemente assim? Qual é o produto legal para pintar o cabelo? Aí pegou todas as dicas, o cara falou, foi na farmácia, comprou, entrou num carro, foi até o esconderijo dele, aí ele disse que a tática que ele usou, que é uma tática até meio... Era o seguinte, quem tinha cabelo preto, ele pintou de novo. E que era o pintor de cabelo preto, como se isso fosse mudar completamente a fisionomia da pessoa, né? Mas assim, é uma história, eu fui atrás do Veneza, ele confirmou essa história e tudo. E foi engraçado, depois que o livro saiu, alguém veio fazer uma entrevista comigo, e um jornalista perguntou até, mas ainda tem alguma coisa para perguntar sobre, para ser dita sobre o sequestro do embaixador? Então, eu não disse isso ao jornalista na hora, mas eu pensei, pô, se esse cara já acha que não tem nada para dizer, então já, né, a matéria já vai ser caída, né? Mas é um exemplo de como o embaixador, então eu acho que isso vale para qualquer coisa. Não existe assunto encerrado.
Tá aí o exemplo do Milton, posso citar milhares aqui, né? Milton Cruz citando aquele negócio do Rio Centro, né? Tinha tido outro atentado, os caras estavam preparando. Agora, eu fiz uma entrevista semana aqui, não foi nem pro ar ainda, eu vou editar os próximos dias aí lá para a Globo News, com o ex-ministro do governo, Geisel, ele contando as brigas internas lá dentro. Então, dizendo que ele quis dar um soco no general. Isso lá dentro do... Imagina isso, um ministro-chefe da... que ocupava um cargo de destaque do governo Geisel, dizendo que, no momento lá, ele quis dar um soco no general, que era o chefe do SNI na época. Então, tem sempre alguma coisa, é só aquela, seguir aquela velha coisa, você se preparar, você não ter prevenção. Tá, e nesse caso até você junta tudo numa entrevista só. Primeiro você se preparar obsessivamente sobre entrevistado, né? Sair lendo tudo, as entrevistas que ele deu, ele gravou um depoimento para o CPDOC, né? O Centro de Documentação da Fundação Getúlio Vargas. Eu comprei o livro, li o livro inteiro para ele, sobre ele, para fazer a entrevista. E não tem nenhum preconceito ideológico, que ele era um ministro que passou 10 anos servindo ao governo militar. E você sai com alguma coisa nova ali, né? Porque tem coisa, especialmente em relação ao regime militar, tem milhares de coisas que não podiam ser ditas na época e hoje podem. Pelos próprios personagens, não é nenhum. Os próprios caras que participaram do governo na época e tal, você acha que o Leônidas, o general Leônidas, iria dizer na época que mandou a um prisioneiro lá para em troca de informação? Obviamente que não, né? Jamais ele diz isso na época. Hoje ele diz, isso é um registro importante. E a mesma coisa com esse ministro e dezenas de exemplos. Então, eu acho que eu acrescentaria mais esse princípio aos outros que eu já citei aqui antes. Não dá nenhum assunto por encerrado, que isso é uma coisa pretensiosíssima do jornalista achar. Não, mas isso aí todo mundo já sabe, eu já sei de tudo sobre isso, não me interessa. Isso é o caminho para o cemitério das matérias, né? Que aí já está super povoado, cemitério de matérias derrubadas por chefe. E para resumir a história, o Carlos Drummond de Andrade, um grandíssimo poeta, né? E não dava entrevista, assim, passou a maior parte da vida dele, não dava entrevista. Dizia uma coisa, aliás, bem razoável, que é contra os jornalistas, mas ele, de certa maneira, tem razão. Ele falou: tudo o que eu quero dizer está nas minhas crônicas e nos meus poemas, né? Mas é claro que a gente sempre tem a curiosidade de perguntar. E eu e a torcida do Flamengo queria entrevistar o Carlos Drummond. Então, eu entrevistei alguns amigos dele e eu me lembro que o outro grande poeta, João Cabral de Melo Neto, disse: olha, o Drummond tem uma coisa meio esquisita, que é o seguinte, quanto mais próximo você estiver dele fisicamente, mais resguardado ele fica. E quanto mais longe você estiver do telefone, por exemplo, aí ele se abre e fala. E o Ziraldo também disse que o Drummond era um ser eminentemente telefônico, ele usou essa expressão. Aí o que foi que eu fiz? Eu disse: bom, já que a melhor maneira é telefone, eu já trabalhava na época do Jornal da Globo, então de vez em quando eu ligava para pegar umas frases dele que a gente usava no Jornal da Globo. E naquela época o Drummond atendia o telefone em casa. Hoje qualquer subcelebridade de 18ª categoria, primo do BBB, tem assessor de imprensa, né? Chega lá e fala: mas você quer perguntar o quê? Ele não pode falar. Pessoal, e o Drummond atendia o telefone, então eu já me conhecia de telefone. Aí eu resolvi, eu fiz um questionário, realmente foram 60, acho que foram 64 perguntas que eu falo no livro, né? 77, então. Eu fiz 77 perguntas sobre o... Estou repetindo o que você nem falou aqui, 77, né? Então, 76. Eu fiz essas 76 perguntas, tudo que eu queria perguntar ao Carlos, eu vou chutar, ver se dá certo, né? Então, eu tinha equipamento para gravar. Aí liguei, fim de tarde, assim, ele atendeu. Quando ele falou alô, já estava gravando, né? Aí eu disse a ele: olha, queria fazer uma entrevista com o senhor e tal. Aí ele falou que eu já esperava. A minha filha está doente, a filha dele morreu dias depois, ele estava muito doente. Aí ele disse: a minha filha está muito doente, eu estou passando em casa só para tomar banho, trocar de roupa e vou para a clínica, estou passando o dia inteiro lá. Quem sabe um dia, né? Aí eu disse, inventei um pretexto para a entrevista, assim, vi a bibliografia dele, tinha um poema no meio do caminho, ia fazer 60 anos no ano seguinte. Aí foi um pretexto, né? Eu queria fazer um trabalho sobre 60 anos, o poema do caminho. Aí ele falou: não, mas isso não sei se vale a pena. Aí eu disse, intimamente eu pensei que não ia ter outra chance, né? Aí eu perguntei: e se a gente fizer agora por telefone? Ele falou: agora disponível. Aí eu fiz, gravei tudo, né, que ele falou. Ainda tive a petulância e se
ser incômodo, né? Ligar de novo para ele alguns dias depois para checar algumas informações, né? As datas, as coisas. E ele morreu 17 dias depois, né? Terminou virando a grande. Aí essa coisa também que as pessoas dizem, não, entrevista com telefone, não sei o quê. Eu, é óbvio que nada substitui o contato pessoal, né? Você está ali cara a cara com o cara, você descreve os gestos, tudo é informação, né? Como você disse. Os gestos dele, o jeito dele vestir, a maneira como ele fala, tudo isso conta pessoalmente. Mas se ele é inacessível pessoalmente, vamos usar telefone, Skype, sei lá o que for, para chegar a ele. Foi o que eu fiz com o Drummond. E terminou a entrevista virando meio testamento dele, né? Que foi a entrevista que foi, morreu dias depois e não me arrependo não de ter feito, ter sido incômodo com o caso do Mano de Andrade, porque aí vale a pena. O telefone tem um preconceito nenhum contra o telefone para fazer. Eu tenho, já gravei muitas entrevistas por telefone e já aconteceu outras situações, aconteceram outras situações em que o entrevistado fala, ah, não, não sei o que, aí você faz por telefone, né? O cara faz, inclusive fora do Brasil. Entrevistei gente fora do Brasil, que às vezes eu quero marcar entrevista, o cara diz que não está disponível, você faz por telefone. Ou então você faz aquela coisa também, entrevista, pagar o entrevistado, você já grava logo, né? Eu tenho lá em casa, por exemplo, fui entrevistar um cara que soltou uma bomba atômica lá em Nagasaki, né? Um militar americano. Não foi aquela, foi da outra viagem, aquela foi do Hiroshima. Aí eu fui lá e ele atendeu, tinha 90 e tantos anos. Ele. Eu fiquei pensando, pô, se ele tiver um infarto, a mãe de mãe morrer, ele vai perder. Então ele tá falando comigo, eu gravei, já fiz todas as coisas, tenho isso gravado, mas ele me aceitou me receber lá. A gente foi lá nos Estados Unidos e gravou para a TV com ele. Mas se acontecesse qualquer coisa, eu tenho a gravação, porque ele poderia publicar no blog, no livro, no jornal, sei lá onde. Então acho que não deve ter preconceito na hora de apurar, não. Assim, só para fechar, eu me lembro do Drummond, nessa segunda coisa do Drummond, ele disse um troço que até hoje eu não sei se foi, eu digo lá no livro, eu acho que foi um elogio mais dúbio que eu já recebi, porque eu não sei se ele estava me bichando ou me elogiando. Depois que eu fiz a 30ª pergunta, ele falou, você é implacável, né? Aí eu usei isso, não sei se foi elogio ou se foi uma queixa dele.